Boa noite, bem-vindos. Estamos começando mais um programa Gestão aqui na TV Univates, canal 15 da NET Lajado, canal 15 também da BrasRede e todas as nossas plataformas digitais, aí, os nossos ambientes virtuais, para que você possa estar nos acompanhando. No programa de hoje, falamos com uma figura conhecidíssima, importantíssima aqui no nosso meio do comércio, Claudir Dúlios, proprietário das lojas Dúlios, né? Tão presente aqui na nossa comunidade. Claudir, uma figura queridíssima já de todo o Vale do Taquari. Claudir, muito obrigado pela presença aqui, por aceitar o nosso convite para bater um papo com a gente. Muito obrigado, boa noite aos ouvintes. E uma satisfação minha e uma responsabilidade também sempre de conseguir transmitir algo que possa ser útil e claro, interessante. Com certeza. Vamos lá, nosso programa tem marcos bem definidos. A gente sempre brinca que o primeiro bloco é conversar um pouquinho olhando para trás. De onde vem o Claudir? Qual é a tua origem? Quais foram as tuas primeiras experiências? Como é que surge o teu negócio Lojas Dúlios? Então, como é que diz, cada um faz a sua história de vida e coisa e tal. E tenho prazer hoje de contar, muitos em faculdade. Então, sou filho de colonos lá no interior de Lajado, naquela época Santa Clara do Sul, mais precisamente em Nova Santa Cruz. Certo. Sem luz, sem nada. Filho mais velho de 6 irmãos que vieram tudo atrás de mim, mais 5, né? Eu e mais 5. Então, eu trabalhava na lida doméstica, limpar a estrebaria, tirar leite da vaca, varrer o pátio, limpar a casa, ajudar o pai na lavoura, de início tinha que levar café. Então, eu comecei a trabalhar, não sei que idade, mas eu desde que eu... Desde sempre. E não me arrependo e não matou ninguém, nem eu, nem meus amigos, todo mundo fora bastante bem sucedidos. Claro. Outros tempos e era assim que funcionava. Então eu estou começando a contar a minha história um pouco, porque não tem como separar, geralmente o Lido, o DNA, a empresa, certo. O Claudir Dúlios é a Dúlios e a Dúlios é o Claudir. Então se fundem as duas personalidades, certo. E eu não sabia o que eu queria ser, só sabia que eu trabalhava na lavoura, minha mãe sempre me incentivava, estuda, porque é muito difícil, realmente eu era magrinho e feinho, digo, ainda sou velho, e não conseguia ter força para segurar o arado e meus amigos, tudo. E aí eu fui estudar para padre. Depois, eu me lembro da infância ainda, eu sempre queria ser o primeiro lugar, Sandro, não aceitava o segundo lugar. Certo. Tinha nota de 1 a 100, eu estudava muito, gostava de ler. Primeiro par de sapato foi um chinelo de dedos Havaiana, que levava até na aula, na mãozinha, para lavar os pés, na frente da escola, lá para botar o chinelinho. Enfim, eu hoje agradeço não ter nascido no topo da escada, ser filhinho de papai, né? Então eu lutei cada degrauzinho para subir, respirar, ver como é que é, que não é. Então a gente foi muito cru, assim, para a cidade. Fui estudar em São Leopoldo, no colégio jesuíta, depois de estudar primeiro em Nova Santa Cruz, depois fui fazer o ginásio em Santa Clara do Sul, íamos de a pé, final do dia, e dormia na casa da avó. No outro dia de manhã, pegava a bicicleta, aliás, o leiteiro, ia para casa, bem cedinho, enfim, trabalhava o dia na lavoura e voltava para estudar de novo. E foi tempos, depois meu pai comprou uma bicicleta velha, usada, e aí fui estudar para padre. Na verdade, era um motivo, entre aspas, de conseguir fazer o estudo, né? Certo. Não que eu tinha uma vocação. Era uma oportunidade, uma alternativa bem comum, né? E me orgulho muito, porque aprendi bastante, foi no colégio jesuíta, hoje até a faculdade também é Unicinos lá e tal. E aí logo descobri que a vocação de padre não era a minha... Fui trabalhar no Hamburgo, nas fabriquetas de sapato... E aí, fim de semana, eu ia para casa, levava um sapato para vender para os meus amigos, para os vizinhos e papapá. E aí, um dos três, surgiu uma oportunidade de comprar um corcelzinho, BG-2107, sei até a placa ainda, né? 75, bordozinho, eu adorava aquele corcel.
Então, o que, que eu fiz? Eu comecei a trazer sapatos, meus amigos estudavam, alguns lá em Hamburgo, a gente vinha junto, e fim de semana eu vendia para um, para o outro, e aí surgiu uma oportunidade de comprar uma lojinha Laux em Calçados, em Santa Clara. Aí eu não tinha dinheiro, meu pai me ajudou um pouco, o pouco que tinha, tinha mais meus irmãos, tudo para cuidar, aí o meu avô me ajudou um pouco, e fui conseguindo abrir a quinta, sextas e sábados, e domingos de manhã, depois da missa ainda, né? E um dos três eu já vi uma oportunidade em município Cruzeiro do Sul, bem próximo, que tinha só uma lojinha, o município inteiro, bem pequena. Você, vou abrir uma loja aqui, quer dizer, mal e mal tinha uma loja em Santa Clara, já abri uma filial em Cruzeiro do Sul. Também com muita dificuldade, eu trazia sapatinho no meu corcelzinho. Continuava trabalhando lá em São Leopoldo, em Novo Hamburgo. Uhum. Na realidade, daí eu já virei um legítimo bombeiro, picareta ou sacoleiro. É, eu vendia material de segurança, extintores, material de escritório, trazia sapatos. Então eu fui... Mas aí o teu perfil já era comércio. Comércio. Descobriu que o comércio era a tua veia. Sim, sim. E até hoje eu tenho comércio nas minhas veias. Eu gosto de fazer negócio, porque fazer negócio, acho que no próximo bloco a gente pode falar do gosto pelo varejo, do gosto pelas pessoas, né? E aí eu fui abrir em Cruzeiro do Sul. Tinha dificuldade financeira, até hoje não está fácil, né? E aí eu fui numas fábricas no Hamburgo, tinha umas caixinhas vazias. Uma lojinha de 3x4, era muito pequenininha, uma casa usada ao lado da rodoviária em Cruzeiro, que não tinha mais como dono morar de tanto cupim que tinha. Daí ele me alugou. Mas o ponto era bom. O lado da rodoviária o pessoal pegava o ônibus que ia para Lajado. Lajado, naquela época, tinha... Bom, voltando das caixas, de início botava até caixinha vazia para as pessoas entrarem. Pô, essa loja está poderosa, está podendo. Volume, né? Mas na realidade tinha muita caixinha vazia em cima e tal. E marcava com um pequeno X as caixinhas vazias, para as pessoas não... Eu não puxar na frente das pessoas e não ter sapato dentro, certo, né? Mas foi assim, a gente sempre tem um jeito de criativo, de... pular as dificuldades, né? Claro. Que eu quero resumir. Então, eu gostava muito de estudar, eu me dedicava muito ao trabalho, sempre achava que tinha uma saída boa, ainda hoje continua assim. E esse perfil me deu também assim, a capacidade, o valor de dar valor para tudo. Certo. As pequenas coisas, quando tu começa realmente na dificuldade, então até as pessoas que estão nos escutando, quero transmitir, nada cai do céu, tudo vem por muito trabalho. Nada é fácil, então, mas também nada é definitivo, se o problema está aí é para ser enfrentado. Isso, né? Aí, então um dos três eu ambicionava Lajado. Uhum. E você, se um dia eu consegui uma loja em Lajado, sentava na praça, na frente da igreja matriz, lá embaixo, antiga rodoviária, tinha na esquina a loja Incosul. Lembro. Você, meu, devia aqueles ônibus tudo interior, assim, então bem tu na é... frente da antiga prefeitura, hoje casa da cultura. E aí eu consegui uma salinha em frente à prefeitura, na Júlio Castilhos, ao lado da loja Artelética. E sempre com sapatos, somente sapatos. Nessa época, sapatos ainda era o teu filão. E aos poucos, então, eu comecei a colocar algumas roupas, jeans, calças West Top, o Guinea, Porto Alegre. E aí comecei a vender confecção, pouco. E aí consegui aquela lojinha na Júlio. Um, dois, três, eu consegui mais uma sala na Júlio, um pouco para cima. E depois mais uma loja na Júlio, mais para cima, onde hoje é... A loja Adúlios, que pertence ao prédio, ao hospital, frente à Caixa Econômica Federal. Então, eu comecei a vender por atacado, também naquela época, altíssima inflação. Eu consegui descobrir fornecedores, eles começaram a confiar em mim, eu comecei a revender sapato para as lojinhas, em, sei lá, Rio do Meio, Encantado, Antagordi, Lopes, Butinga.
E é porque tinha uma inflação maluca de 80 e poucos% ao mês. Mês, né? E se aplicava dinheiro no overnight, um dia para o outro. A gestão financeira, às vezes, era mais prioritária do que exatamente o operacional do negócio, sim, né? Sim, eu sempre dizia, naquela época, a pessoa que vendesse a sua geladeira, botasse na poupança, a correção monetária da geladeira dava quase mais que um salário mínimo, né? É verdade. Quer dizer, mas o dinheiro tudo virava pó porque a inflação comia tudo. Se você perdeu as contas de quantas unidades o Claudio já tinha já no início do negócio, calma que a gente no segundo bloco volta para falar sobre o negócio hoje. E já vou adiantar. Neste momento são 27, né? 27. 27 lojas. Já vamos conhecer essa história. Já voltamos. Segundo bloco, o programa de gestão, estamos aqui falando com o Claudir Dúlios, que é um empresário conhecido das lojas Dúlios aqui de Lajeado, com uma história fantástica. Vimos já no primeiro bloco de como ele sai do interior, vai estudar, começa a perceber a sua vocação para o comércio e de uma unidadezinha lá em Santa Clara, uma segunda em Cruzeiro do Sul, uma terceira loja em Lajeado. Hoje, 27 lojas, Claudir. Como é que se deu esse processo, essa decisão, essa expansão toda? Muito bem. Então, bom, tem muita história para contar. Muita coisa, né? É, querendo ou não querendo, felizmente, esse ano já vão completar 40 anos de empresa, em novembro. 40 anos daquela primeira lojinha. É, lá em Santa Clara do Sul, 1979, por tempo passa voando, parece que... E hoje ainda eu trabalho com tanta dedicação, até às vezes mais, a gente vai falar no próximo bloco sobre gestão um pouco mais. Então, comecei trazendo aquele sapatinho no Hamburgo, de forma bem amadora, o comércio naquela época em Lajeado tinha resumido em 5 grandes lojas. Era Hemer, Hifler, Hexel, Americanas e Weimer, que eu me lembro do varejo. Assim, perfeito. Né? Eu era uma pequena pedrinha da vida. Todas ali na Júlio de Castilhos, né? Tradicionais. E dessas 5, infelizmente, hoje não existe mais nenhuma, uma que tem um nome na Americanas, né? E essa história se repetiu em quase todas as cidades, né? Sim. E isso também me remete, nós remete um pouco a prestar atenção, né? Pra não... E eram lojas grandes, eram lojas importantes. Fortíssimas, né? Fortíssimas, claro. Então, a gestão muito importante. Como se deu? Então, essa expansão. Primeiramente, eu, como falei antes, a gente começou a vender por atacado, por quantidade. A época eu consegui comprar da Grendene, da Top, da Adidas. Certo. A maioria dessas pequenas lojas não conseguia. Uhum. Tinha essa inflação maluca, fazia um pedido para receber lá na frente. Quando eu recebia, a fábrica já tinha uma 3, 4 tabelas para frente, vendia mais barato que a fábrica e ganhava dinheiro. Só que chegou 1994, veio o plano Collor e puff, o produto, em vez de continuar subindo, começou a deflacionar. Então, as fábricas também podiam se programar, começaram a oferecer direto para as pequenas cidades, pequenas lojas. E eu percebi que... O modelo de atacado não valia mais a pena. Não valia mais a pena. E quem insistiu, continuou, se quebrou. Então, que era profissionalizar o varejo. Certo. Contratei 1, 2 consultorias. Eu não sabia muito bem ainda. Diz, tu tem que cuidar o layout, tem que botar os cabides de um jeito. E aí já era Lojas Dúlios o nome. Isso, Loja Dúlios. Sempre foi Loja Dúlios. Loja Dúlios. Daí a gente se lembra, a gente começou daí a abrir uma loja na Estrela, começou a comprar mais confecções, né? Claro que eu continuava indo no Hamburgo, naquelas fabriquetas. E eu adoro a No Hamburgo, até hoje eu tenho um grande carinho, porque eu consegui lá, pelas pequenas fábricas lá. Mas a gente foi aumentando confecções. E como a gente começou a profissionalizar, logo veio Venâncio Aires, e eu tinha comprado um prédio próprio em Lajeado, vendi, para com esse dinheiro fazer mais lojas. A gente fez loja em Santa Cruz, depois em
Santa Maria, Cachoeira do Sul, e assim foi indo até chegar hoje, então, a 27 lojas, certo, né? E a gente não tem só lojas Dúlios, temos, eu não me lembro bem quantas são da franquia da marca Colt, em Santa, certo, Maria, em Passo Fundo, em Canoas, em Caxias, em Curitiba, uhum, são 5, né? A gente fez uma experiência de voltar um pouco ao passado, vender só sapatos, que eu adoro. A gente fez uma sapataria Pai Dúlios, que depois a gente acha que talvez faltou gestão e não deu muito certo. A gente também colocou confecção e virou loja CJ, certo, da Dúlios também. Tem, uhum, uma em Lajado, uma em Venâncio e uma em Santa Cruz, que vende roupas bacanas, sapatos bacanas, porém não as marcas conceituadas, né? Certo, como, certo, Elos, Colt, Fórum, então, Cavaleira. Um modelo de negócio um pouco diferente, então, da loja Dúlios. Isso aí. E durante esse aperfeiçoamento, então, de profissionalização, uhum, de todo um processo, a gente começou a focar num nicho que eram mais de marcas, um valor de preço mais elevado. Certo. Que estava muito bem, cada vez mais marcas e, eu diria assim, de 2 anos para cá, a forma de consumir mudou bastante. A crise, o dinheiro, anos atrás, era só para se vestir, comprar um carinho, agora tu tem um celular, tu tem um, certo, aplicativo, tu, uhum, tem um Sky, tem um Netflix, tem mil e uma, uhum, mais oportunidades. Então, não há mais aquele consumo, certo, desenfreado. Mais seletivo. E a gente percebeu também, nos últimos anos, que as pessoas, às vezes, precisava usar a marca. Agora, aos poucos, já não estão usando mais tanta marca. Mas o foco da Dúlios ainda é um nicho um pouco acima do popular, que é um mercado bom, mas tem que prestar muita atenção. Claudir, então, só para a gente fechar o segundo bloco. Vimos que são 27 lojas, 27 unidades. Qual é o tamanho da tua equipe? Como é que o quanto as pessoas implicam no teu negócio hoje? Chega próximo de 300, 280, às vezes 290, 294, uhum, pessoas diretamente ligadas, né? Certo. E eu vejo assim, a gente começou com uma, duas pessoas, era eu e minha irmã, começo lá, e eu vejo também da responsabilidade da empresa hoje em preparar o ser humano. Se a gente, uhum, geralmente reclama da falta de mão de obra, nós como empresários ou como empregadores temos que também dá a nosso papel. Sim. E eu vejo... E não é só o emprego, né? É condição para isso também. Condição, porque se eu quero um bom atendimento, eu tenho que, em primeiro lugar, atender bem meu colaborador. E atender bem esse meu colaborador não é só mais dar dinheiro. E eu vejo que a empresa, o empregador, ele pode fazer além do que só, uhum, pedir um salário e um bom empenho. E com muito orgulho... Eu sinto que nós fizemos enorme progresso e temos alavancado o potencial de pessoas. Eu fico assim, dá uma sensação de alegria, de bem-estar para mim também. Então a gente tem um coaching que vem a cada uma vez um mês ou duas, que um dia fica com os principais gerentes, supervisores, que ela é filósofo, uhum, psicólogo, e dá um treinamento assim de não como atender, mas trabalhar a mente do ser humano. Perfeito. Inclusive, não só no viés do negócio, mas também da pessoa, o indivíduo se preparar. Principalmente da pessoa, né? E a gente tem conseguido modificar seus relacionamentos internos, junto com a grande família de convívio em casa, e pessoas que têm crescido enormemente, isso dá uma alegria. Também tem que, juntamente com isso, trabalhar a própria família, né? Claro, claro. Porque se a gente... Não desliga, né? E a minha ideia, o desejo é perpetuar a empresa, não acontecer que nem antigamente. Então, para fazer isso, tem que se trabalhar bastante a família, os sucessores, se tem capacidade, se tem vontade de querer, uhum, continuar naquele negócio. Nem sempre digo o sonho do filho é o sonho do pai. Uhum. Geralmente, o pai quer que os filhos conduzam o negócio. Mas eu procuro, assim, dizer, a família tem que trabalhar para o negócio, claro, não o negócio para a família. Perfeito. E se alguém da família não gosta daquele negócio, ele pode ser médico, engenheiro, qualquer outra coisa, professor, tem uma belíssima profissão também,
mas tem que realmente lapidar o ser humano. Eu vejo que nesse momento não tem espaço para amadorismo. Claro. Mas, né? Já vimos que temos um dos temas aí para o terceiro bloco, que é a questão da sucessão. Como é que o Claudir trabalha isso e vê isso dentro da sua empresa? Mas a ideia do terceiro bloco sempre é a gente botar um pouquinho o nosso entrevistado aqui na parede para saber o que é que preocupa ele, como é que ele faz para manter o foco no mercado e aberto a novas situações e novos desafios que certamente acontecem também na Lojas Dúlio. Já voltamos no terceiro bloco. Muito bem, terceiro bloco, estamos aqui com o nosso convidado Claudir Dúlios, da Lojas Dúlios, para falarmos agora, nesse terceiro bloco, sobre o Claudir gestor. Claudir, o que é que toma o teu tempo, o que é que te preocupa, o que é que te dá mais prazer, aonde é que você acha que o dedo do gestor precisa estar muito fortemente ativo na Lojas Dúlios para manter esse processo, esse crescimento e essa constante troca com o mercado hoje? É marketing, é gestão de pessoas, é parte financeira, é a questão de marca. Para onde vai o Claudir gestor hoje? Uma boa pergunta, chega a dar... É muita coisa, eu sei disso, mas... É. Não, mas eu, como eu falei, eu adoro, eu amo trabalhar, aquilo que eu faço. Eu podia trabalhar 25 horas por dia, né? Só tem 24. Ia faltar uma... Então, realmente o comércio eu gosto porque ele é dinâmico, ele é vibrante, todo dia é uma novidade, né? Já desde pequeno, como é que eu abri as lojas também? Eu gosto muito de confiar no ser humano. Eu já fui presidente de CDL por 2, 3 vezes. Atuo sempre em entidades, até sou diretor do Bruno Born também. Agora com 62 anos comecei uma faculdade de psicologia. Que ótimo. Que eu estou adorando. Uma vez por mês, 4 dias de imersão direto, de manhã, certo, tarde e noite. Vai começar amanhã. E por quê? Para eu me entender e entender as outras pessoas. Então, o trabalho, o sucesso, ele depende muito do seu líder. Então, o líder tem que estar sempre no ponto mais próximo ao vencedor e é a sua cabeça, né? E eu entender as outras pessoas também, né? E eu vejo primordial, assim, saber lidar com gente, né? Claro, o que que eu faço? Eu não tenho um... às vezes eu pratico ócio criativo, como é que diz? Não trabalho muito, mas penso muito, né? Certo. Então, penso aqui, eu vou nas compras, como é que é isso? Eu gosto de estar dentro da loja, como é que a empresa está te atendendo? Perguntar para o próprio colaborador, fazer um carinho, às vezes perguntar como está a sua vida. São pequenos detalhes que fazem muita diferença. Não existe uma receita mágica, assim, de, tem que fazer isso. Eu não sou muito afoito a olhar relatórios, né? Eu gosto mais da parte menos burocrática, certo, mais ativa dentro das lojas, né? E é muito vibrante. Agora, me perguntar, 40 anos de empresa, vou fazer em novembro. O momento atual é um dos mais periclitantes que podia se falar. Eu vejo, sempre houve crises durante todo esse tempo, altos e baixos, e graças a Deus a gente tem um degrau de subir tranquilamente. Sim. Eu às vezes dou em palestra, mostro o nosso degrauzinho de escada e beleza, estamos subindo sempre, né? Não quer dizer que um dia não possa parar. Mas o momento é muito delicado, como já falei na primeira parte, na segunda. O jeito de produzir de um sapato ainda tem que costurar, tem que passar sola, tem que fazer papapá. Agora, o jeito de consumir mudou muito. Não existe mais tanto fluxo dentro das lojas, não existe mais tanto fluxo dentro dos shoppings, né? Os shoppings encareceu muito, né? E a forma de consumir mudou muito. Certo, certo. Então, como é que fica a questão da concorrência nesse ambiente e do e-commerce? Isso chega a impactar? Vocês pensam em entrar nesse segmento? Sim.
A gente, então, tá primeiros dias, estamos começando a largar no ar, assim, em fase de teste. A gente já há mais de um ano está trabalhando no e-commerce, uhum. muito forte. Mas o e-commerce, talvez, não para vender para todo o Brasil, mas um e-commerce mais voltado para as nossas lojas e certo. As nossas lojas voltado para o físico, o físico para o virtual. Certo. Assim, que a gestão do estoque é muito importante, que não dá para mais ter de tudo para todos uhum, ao mesmo tempo. Uhum. Tem que ter um nicho, tem que ter um foco e tem que ter novidades quase toda semana, todo dia, de preferência. Não pode sobrar, não pode mais marcar tão alto, porque o consumidor sabe das tendências. Então, e dentro do ponto de venda, eu diria sempre, se não tem uma emoção na hora de vender para o cliente, não sentir, ele ficar estressado, ele não vai mais na loja. Certo. Então, realmente a gente sentiu, ah, roupa não vai comprar, sapato não vai comprar. Está comprando sim. Uhum. Na época eu comprava mais eletrodoméstico, uma geladeira é quadrada e branca e marca tal, tantos litros. Beleza. Não tem muito o que arrumar roupas, mas já estão se achando fórmulas de vender muito. Né? Então, nós estamos trabalhando no e-commerce, principalmente a pessoa olhou na loja, olhou com os olhos uhum. e com os dedos, porque a pessoa sim. ainda gosta de experimentar a roupa, porque cada um tem sentir um cheirinho do... E tem uma pessoa tem um corpo mais avantajado claro. Para a bariguinha, outra menos, outra mais... Uhum. Então tem que experimentar. Mas nem sempre, talvez, esteja na loja o produto mais. Então, ó, quero receber na minha casa até sexta-feira, beleza. Certo. Eu quero retirar aqui na loja, beleza. Ou está na loja, faço um pedido. Uhum. Uhum. Essa interação... tem que ter a busca de um produto com valor, de qualidade, com preço talvez não sim. mais tão alto. Na perfeito. Época eu comprava muita etiqueta uhum. e essas marcas de etiqueta às vezes fazia muita também na China, outros lugares. Hoje a gente está num projeto marca própria, Reisen, que é alemão Reisen, seria viajar. E a gente está vindo muito forte com a marca própria, onde que a gente vai direto nas fábricas. Claro, tem que ser uma quantidade, uhum. tem que ser um rolo tecido uhum. inteiro daquela cor, daquele modelo, que a gente já tem suporte para absorver quantidade. Essa marca própria, que teoricamente não vai custar uns 30% mais barato e a qualidade a gente quer deixar a mesma das marcas. Então a gente tem que achar o nosso espaço também junto com as grandes perfeito. Marcas, que o modelo de consumo, que não falei antes, há muitas opções, Edu, precisa ter as redes sociais, um computador, um celular de última qualidade, mais um Wi-Fi, mais uma linha, mais vários aplicativos, sim, começa grande. A somar tudo isso. Antigamente não tinha nada disso. Sim. Vamos lá, última ideia então para a gente fechar o nosso programa. Falaste no bloco anterior, alguma preocupação já no processo sucessório. A loja Dúrios é uma empresa familiar, mas tu, apesar de ainda ter muitos anos pela frente, muita lenha para queimar, já está trabalhando esse processo de profissionalização dentro de casa também. Sim. Existe uma época, eu fiquei muito triste, um amigo meu, grande empresário, disse, mito, chegar aos 60 anos tem que delegar a empresa adiante. E as pessoas se aposentavam, deixavam os filhos tocar. Quando eu falei antes, nem sempre o sonho do uhum. filho. Eu tenho, agradecer a Deus, tenho uma família bacana, tenho três filhos e minha filha no meio é arquiteta, tem o seu escritório, a Rosana. Mais velho, o Daniel e o Vinícius, estão tocando direto junto, uhum. mas o Daniel, a gente tem uma outra empresa, que é a empresa Doácio, é corte, dobra de chapas e perfis. Eu gosto também, particularmente, de tocar construções, eu uhum. acompanho as lojas, lealtação, acho que certo. tudo tem que ser feito ao belo, ao estético, uma loja, a exposição da mercadoria, as luzes, são muitos, os provadores, se estão de acordo, tu tem que estar 360, e tudo tem que ser ao belo, à beleza. Certo. Eu sempre gostava de ser arquiteto, então minha filha se tornou... Realizou esse sonho. Então, a sucessão,
eu tenho que cada vez delegar mais, como eu falei antes, né? Se eu não delegasse, não confiasse nas pessoas, não tinha aberto as lojas. A gente abria lá em Passo Fundo, as pessoas estranhas de lá, já está aqui a chave da loja, é tua. Então, senão a gente não confiar nas pessoas. Mas eu trato a família como profissional, eu cobro, sou bastante chato, sou legal, mas sou cobrador. E não existe mais um estresse tão grande da sucessão. Tem que ver como é a forma se anda, mas é importante ter sempre sucesso hoje e preparar as pessoas para ver o que, que elas gostam mais, onde se identifica mais, né? Mas não há, assim, um estresse que tem que passar a empresa e que tem que um filho pegar. A gente está trabalhando muito, uma vez em reunião por mês. Eventualmente pode ter um profissional mais bem preparado que possa trazer rendimentos do que botar alguém da família, por ser da família, tem que trabalhar no negócio da família e o negócio vai... Então eu olho muito o profissionalismo, a capacidade da pessoa em gerir o negócio, senão ela teria que fazer o que ela gosta. Tem uns que gostam só de pescar, mas... E fazem isso bem. E fazem bem, mas deixa alguém trabalhar, alguém que tenha... Então tem que olhar o que virou, e quando eu falei há pouco, estou preocupado com a concorrência e está vindo por terra, por mar, pela internet, vem da China também. E eu acho que o Brasil está se ajustando a novas regras de desburocratização, de profissionalização. E no momento que nós estivermos um pouco mais estável, se tiver uma infraestrutura, vai haver uma invasão de lojas bem profissionalizadas. E isso nos preocupa, porque tem que ter muita tecnologia por trás do negócio. Na frente talvez não aparece, mas por trás, e eles estão muito avançados em nós, e tem um custo, eu acho que hoje ainda não estamos felizes, porque ninguém quer entrar nesse emaranhado de leis e dificuldades para abrir um negócio no Brasil. Mas no momento que for muito, fácil... Muito boa a sua provocação. É. Aproveitar esse momento de um certo desconforto do mercado interno para se preparar. Porque quando nós estivermos em um céu de brigadeiro, a concorrência tende a aumentar ainda mais. Muito, e muito. A gente já está... Eu, inclusive, tenho uma viagem marcada agora, mais uma para a China também. É um lugarzinho que vai vir muita, e não tem o que fazer. Uma hora para outra tem uma loja grande aqui na BR, tipo a Havan também vai vir, não é bem o meu foco, né? E assim os chineses, mas como é que pode com esse preço? Não sei. Perfeito. Muito bem, Claudir. Acho que está feito aí o desafio, está feito, acho, uma excelente provocação. Te agradeço muito pela presença aqui no nosso programa, as histórias fantásticas. Temos que marcar outro, porque com certeza há muito mais a ser dito. Mas muito obrigado pela tua presença. Eu que agradeço. Eu peço desculpas se falei alguma inconveniência, porque eu cuspo para lá, para fora. Sou franco, direto, sincero na fala também. Não tenho muito... Mas eu, com certeza, teria muita coisa para falar. Ótimo. E gosto, vamos, e gosto de falar. Vamos marcar um novo momento, sim. Muito obrigado. Excelente, muito obrigado. Obrigado também a você que esteve conosco hoje no programa. Voltaremos na próxima semana aqui na TV Univates, programa Gestão, com algum outro convidado. Até lá.